Fred Silveira, cadê o Fred Silveira em Goiás? Vamos saber o fim da busca que terminou de maneira trágica. O motoboy, motociclista que foi arremessado nas águas, que foi levado pelas águas. Que horas o corpo foi encontrado? Fred Silveira, boa tarde. Boa tarde, Bate. Boa tarde para você que nos acompanha. Esse corpo foi encontrado na manhã de hoje. Foram mais de 15 horas de buscas. O Arley, ele estava desaparecido desde ontem, por volta das 3 horas da tarde, depois de uma forte chuva que caiu aqui na capital. Uma chuva esperada para praticamente o mês inteiro, caiu em apenas uma hora e meia aqui em Goiânia, trazendo transtornos e essa tragédia que assolou uma família aqui de Goiânia. As famílias que, inclusive, amigos também foram até o local, acompanharam as buscas feitas pelos bombeiros, que usaram drones, cães farejadores e mergulhadores. O corpo do Arley foi encontrado só hoje. Ele estava preso a uma torre de alta tensão que fica às margens do córrego, a 4 quilômetros do local onde ele caiu ontem. Ele tentou atravessar, parou a moto, não deu tempo, acabou sendo arrastado. A moto ficou e o corpo foi procurado por mais de 15 horas. Nós estamos, Bate, em frente ao Instituto Médico Legal, para onde esse corpo foi trazido agora há pouco. E a informação, a novidade que a gente traz agora é que foi confirmado agora há pouco, depois da necrópsia feita no corpo, de que o Arley morreu por afogamento. Ele acabou se afogando e essa é a causa da morte. O corpo já foi liberado para a família, ele ainda não foi retirado aqui do Instituto Médico Legal, o que deve acontecer a qualquer momento. Agora há pouco a irmã do Arley esteve aqui e não quis falar com a imprensa, não quis gravar, mas os parentes nos contaram que o Arley tinha saído de um emprego, estava indo para o outro trabalho quando começou essa forte chuva. O local onde ele foi arrastado pela enxurrada é um local já bastante conhecido do jovem, que tinha apenas 22 anos. Ele passava por esse trecho com muita frequência, mas ontem, no começo da tarde, depois dessa forte chuva, as imagens mostram, essas imagens que foram gravadas por uma mulher que passava no local, mostram o Arley parando a moto dele. Ele aparenta estar com medo de passar, não deu tempo de voltar, ele é arrastado, ele tenta segurar a moto, mas infelizmente é arrastado e acaba morrendo. Rapaz de apenas 22 anos, como nós vimos aí nas imagens, a família desesperada, a mãe hoje de manhã, que acompanhava essas buscas, ela se desesperou, porque disse que o filho era um homem trabalhador, um homem direito, e ela não acreditava até aquele momento que o filho fosse encontrado sem vida. Ela tinha esperança de mãe. A gente continua acompanhando toda essa tragédia, todo o movimento aqui em frente ao Instituto Médico Legal. Como eu disse, o corpo já foi liberado depois dos exames feitos que comprovaram a causa da morte por afogamento. E agora só falta a família, né, chegar aqui com toda a documentação junto com o carro funerário para que esse corpo seja levado para esse velório que deve acontecer, Bate, na noite de hoje e o enterro possivelmente amanhã pela manhã. Bate. Ok, obrigado pelas informações.